Cada tipo de transporte traz impactos diferentes sobre a cidade. Pense comigo, imagine 30 pessoas. Se cada uma delas utilizasse seu próprio carro, e se essas mesmas 30 pessoas utilizassem bicicletas? E se essas mesmas pessoas utilizassem ônibus? Dá para notar a diferença? O planeta sustentável produz conhecimento para despertar a consciência das pessoas por um mundo melhor.